Não sei, eu vou derrubar todo mundo. Nesse clique já vai, ó. Nesse clique já vai. Nesse clique já vai. Que carrinho demoníaco é esse, porra? Ai! Senhora, ou já foi? Ô, não, eu não consigo focar, não, cara. Como é que você acha que eu. Que eu. Engravidei a mulher minha? Não deu tempo, entendeu, moça? Fala comigo. Fala, vou contar a história. Naquela roda já foi, entendeu? Você Eu tô passando mal, velho. Ô, Chiquito. Ah, não, velho. A festa vai ter que continuar lá fora, viu? Pelo menos tirar 84. É sério isso, cara. Sem gracinha, hein? O bagulho é sério. É. Ó. Tá. Guarda o pau, descendo o soco. Vai? E na hora que eu falar já, hein? Não, eu não falei já. Não! Não! Cravar dentro da direita, hein? Enguicei um eu já, pô. Eu enguicei eu. Tem nem a cara pro rolamento, velho. Caralho, olha o clube. Nossa! Vai, embora. Aí fodeu, mano.
Nossa, caiu um nosso. Desembarca. Foi um, matei um, matei um. Matei um, matei um. Foi outro, matei dois. Nossa, que lag deu, velho. E passar teu celular, isso aqui é um sequestro. Que isso, cara? Celular que e rádio. Isso? Passa o celular e rádio. Que isso, cara? Oi, irmãozinho. Calma, meu, calma, amigo, calma, amigo. Ô, não conta pra mim não, cara. Não, vou pedir de novo. Me passa o celular e a rádio. Eu... Quê? Sério, irmão? Me passa o celular e a rádio. É 550. Você tá de brincadeira? Não, suave, suave. Otário do caralho. Descobriu quem era do Golf? Então, o Pedrão tá lá do lado. Vi também. Vou encostar. Tô aqui na parte de baixo. Tô na parte de baixo. Perto da DP abastecendo aquele clima da Monete, eu perto do fleca do Life. Tem carro rodando aqui em volta. Essa. Tem um louco correndo atrás de mim aqui, mano, com um machado, sei lá, que desgraça. Rapaziada, é essa? Segura o rádio pra falar, mano, tá saindo tudo cortado. Segura o rádio pra falar, velho. R1D, seu sentido hospital. Onde vocês estão, Black? Corre, corre. Onde vocês estão, pai? Levei um. Corre, família. Corre. Entra no carro. Dá calma, mano. Dá calma. Mecânico. Matei dois. Aqui embaixo. Cuida as costas aqui, ó. Cuidado comigo. Passando o lago, chegando no mecânico. Pode cuidar, né? Matei outro, matei três. Bora. Vaza. Ah, joga aqui. Fudeu. Levei o balcão. Tem do fundo, capitão. Não, tá lá no fundo. Lá no fundo da esquerda, isso. Que assim? Eu vou abrir bem, direito a gente vai correr, eu vou abrir bem no fundo lá, você vai um pouco mais perto do onde ele tá ali, pra esquerda. Fechou, você abre pela direita e eu pela esquerda. Isso. Levei, acabou. Escorregou ali, ó, ele gritou o nome, não sei o que, era a grota, e pum, escorregou. Ele gritou, é a grota? Pô, escorregou ali no gelo. O único que tem aval de gritar isso aí sou eu, né, mano? Vai lá, grita ali perto do Lopadrinho pra tu ver. Gritar grota perto do Lopadrinho da merda, é? Vai, deixa eu gritar lá, deixa eu fazer o teste. Vai, grita lá, tu vê. Lopadrinho, me disseram que se gritar grota do teu lado, dá merda, dá? Grota. Fudou. Grota. Ô, Lopadrino. Morreu. Fala tudo, que é isso, meu irmão? Mas tá ficando maluco, tu é, meu irmão? É o gelo que tá muito fino. Tá ficando maluco, boy? Meu Deus! É, meu irmão, toma lá da cá, boy. É a grota. Fudeu, tô indo embora.
Fudeu, boy. Matei o admin do CDA, boy. Fudeu, meu irmão. Matei o administrador, boy. Fudeu. Fudeu, ai, desculpa. Não é grota, não. Fudeu, boy. Caralho.